Fala aí galera, tudo bem com vocês? Zé na área e dessa vez pessoal, estamos aqui para fazer o quê? O que vocês tanto adoram e vocês pedem até para eu trazer diariamente. Não dá para trazer diariamente pessoal, mas eu vou tentar trazer com mais frequência, beleza? Eu prometo a vocês que é parkour muito louco. Vamos selecionar a BMX, tá? Mentira, a gente não precisa de BMX não. A gente pode colocar até a cor rosa aqui da bike, porque não vamos usar ela. E vamos confirmar aqui, ó, e mandar um salve pro Marcinho, o Elígio, o Azê Construtor, o Bruno Moreira, o Lucas, o Pedro, o Matador, o Caio Pioto, o Matheus, o Serginho, Elder, Victinho, o Blade, o Felipe e o Luiz André. E eu tô aqui com o meu amigo Elígio também, que a gente vai fazer o parkour da prisão em dupla, em trio. Uou! Mentira. Beijo do gordo! E aí pessoal, aqui quem fala é o Elígio, galera. E vamos lá, mano, parkour da prisão do Naqueda, esse parkour epicamente épico, história do parkour. Mano, Naqueda é top demais, velho. E você já percebeu que o Naqueda mudou o parkour? Já. Moleque! Começa dentro da prisão agora. Vamos lá, estilo Prison Break na veia. Ih, bugou. Bugou o quê? Checkpoint. Sério? Da mãe! Só eu que não buguei! Ih, moleque! Eu vi você andando ali e falei, nossa, que cagada. Você é o Rocha e não bugou pra você. Ah. Porque saiu, que, você saiu em vantagem. Que triste. Pode parar de correr por uns minutos aí. Beleza, vou parar sim, com certeza. Pode acreditar, tá bom? Uhum, tô parando, né? Vamos lá, pessoal, parkour muito louco aqui. Pera, é pra subir? Eu não sei se é pra subir. Não, não é pra subir. Ah, desce! Boa! Dash, beleza. Chobe. Empine e rebolha, toda delícia. Toda gostosa. Forninho caiu! Aí, tô sem gudão, os moleques tudo foi de brada ali. Só ficou tu. Nossa. Ih. Boa, moleque. Chega aí, Elígio. Agora. Você agora, viu agora, o cara meter a cara ali? Vim por aqui. Não vai por aí, não. Ué. Aqui é mais rápido, velho. Aqui, ó. Não. Aqui, ó. Ué. Aqui, ó. Na caixa de luz. Ah, é? Ó, oh, tá... Filha da puta, Luiz André. Tá fora do comando, spawn no cu. Mata ele. Tá atrás de você aí. Ele tá? Tá. Pode matar esse spawn no cu. Pera. Maluco escroto, velho. Será que ele tá atrás de mim mesmo? Certeza? Tá. Pau no cu, não, mas véio. Tá o Matheus ali. A minha mira vai pro Matheus. Deixa eu tirar. Sai. Vamos. É só você matar os moleques, Elígio. Vai que é tua. Vai que boa, é tua, Blade, champion. Boa, Blade matou ele. Boa. Agora você ama o Blade de novo, né? Sim. O Trinity. Trinity. Desvia por aqui. Vamos lá, pessoal. Que parkour da hora, velho. Eu vi que tinha uma atualização, mas eu não sabia que realmente ele tinha sido atualizado. Ora, pra mim tá em segundo aí. Não, eu vou recuperar aqui. Vou recuperar. Recupera. Foca na recuperação. Foca na foca. Pera, vem por aqui, ó. E oh, salta. Tá tacando flame. Nossa, eu bati a cabeça na quina, mano. Meu carinha até demorou pra levantar. Ó o Matheus, filho da até mãe. Ficou tonto, né? Sim, ficou tonto até que perdeu a posição aqui de prima. Caramba, o Matheus me atrapalhou. Sai, Matheus. Não vou deixar você ganhar, não. Se você for passar a linha de chegada na minha frente, você sabe o que você vai receber. Chumbo. Chumbo grosso. Bem grosso. Leviou-se. Oh, spawn não para de boa. Matar. Beleza. Ó, esse obstáculo aqui de novo. Por aqui. Vamos. Caramba, o parkour tá totalmente diferente. Que da hora. Pedro Sader. Tá fora do comando também. Ai! Oh, vocês são... Nossa, velho, vocês ficam estragando uma porra do mapa, velho. Sério? Caramba, velho. É só porque você tá aí atrás. Ó, oh, Luiz André, velho. Meu Deus! Ó o Marcinho dormindo ali no ponto. Caramba, o Marcinho tá parado na bicicletinha ali, velho. Bicicleta do Kiko. Vamos. Ó, o Matheus já errou. O Matheus tem que ficar mais esperto, velho. Ficar mais esperto. Tem que aprender com quem? Aprender com o menino dos parkour, velho. Menino parkoureiro. Restaura. Nossa, restaura. Meti a cara na... Restaura. Aqui. É por baixo. Vai. Mesmo, maluco. É por baixo mesmo, maluco. Eu falei que não ia usar a bike, mas agora eu vou usar, hein. Pera. Sai da bike. Vem aqui. Sobe! Boa! Pera. Os malucos estão usando a bike cabulosa aqui, mano. Você não tem noção de como tá as putas aqui. Tá difícil aqui. Por onde que é? Meu Deus! Ah, o Matheus conseguiu subir. Filho da mãe. Filho da mãe! Já era, ganhou o parkour. Não. Filho da mãe, velho. Como que eu vou subir ele agora?
Por que procedeu-se? Opa. Ué, você tá aqui? Ué, eu te passei, é sério isso? Aham. Uhum. Aí, caramba. Agora eu subi, caramba. O que você tava perdido aqui? Que eu tô perdido? O meu carinha não quis... Sai! Meu Deus! Aí, levantou. Vamos. Vai, vai, eu vou trapacear, velho, quer ver? Não, se eu pegar o BMX não vai adiantar, porque é pra coisar logo aqui. Não sei, velho. Seu sujo. Seu sujo. Ai, é pra onde? Aqui. Eu tô vendo cheiro de bombinho. Ah, cara. Pau no cu! Ah, seu esterco, velho. Você falou que eu vi o cheirinho de bombinha? Que safado! Vamos lá, passar esse cara, vai! Corre. Mata ele, mata ele, mata ele! Cadê? Cadê o checkpoint? Peguei! Meu Deus! Vai, seu... Vai, caramba! Os caras se matando lá na frente, vai! Boa! Te... Olha ali, olha ali! Vai. Moleque! Corre! Ô, viado! Ó, oh, um baitola atirando na gente. Não, meu carinha se jogou. O Espírito sabe, que chato. Mata ele, mata ele. Pau no cu, mano. Mata esse otário, ele tá batendo em tu também. Matei. Caramba, vai ser difícil a gente recuperar agora. Ali, tá ali embaixo, tá ali embaixo. É dois caras que passaram? Sim, dois, tô aqui, na... tô aqui do lado. Já era, lixo. Matei eles. Matou? Não. Mas vamos, vamos focar aqui. Ih, não tem como recuperar mais não, velho. Tá acabando, não vai ter como mais recuperar. Então agora é eu e você aqui. Vai, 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 vai. Pior que o pau no cu tava me atirando ali nas costas ali. Não, relaxa, eu matei ele. Cara, eu nem vi. Como eu fiz isso? Meu Deus. Eu quase caí ali também. Foi essa? Ai, ai. Errou, Alígio, errou. Que baixo, que baixo, que baixo. Vai, vai, vai. Olha lá, é o final na torre, mata os moleque, mata os moleque. Cadê o checkpoint? Corre, cadê o checkpoint? Vai! Vai, checkpoint! Estou subindo! Estou subindo! Vou matar eles! Ah, o ladrão terminou! Botou a bomba! Tô vendo cheio de bomba! Tô vendo a bomba aqui, ó! A bomba aí! Não! Você ativou, velho! Vai! Corre, teu otário aqui! Corre! Vai! Meu Deus, você ativou a bomba, mano! Vou deixar a bomba aqui! Deixa não! Tá vendo atrás de mim? Tô! Não vai pegar você então, não vai? Eu tô meio... Velho, você morreu com a bomba? Morri. Ah, então a gente tá perto. Vai. Deixa ele maluco aí. Deixa eu botar aí. Joguei uma. Vai, passa rápido. Passa rápido, pula. Caramba, foi mal, matador. Na moral, não! Você é burro, Elijo! Você viu a minha bomba! Sim! Não tava você, tava outro maluco atrás de mim. Meu Deus, velho, eu falei que era vi, eu. Eu não vi você subindo, eu vi um maluco com a roupa de liga. Eu falei pra não jogar. Assim. Eu vi um maluco com uma roupa de liga, eu falei, ah, vou deixar aqui. Agora, ah, zoou, velho, agora a parada. Cadê você? Pera, você matou o cara? Hã? Você matou o cara, matei, né? Sem querer, aí ele vai ficar me matando agora. Eu dei a coronhada, tá ligado? Aí, aí, ó. Ó lá. Os malucos apela. Aham. Uhum. Eu vou terminar isso aqui ainda, pera aí. Será que tem algum buraco pela cerca? Acho que não, né? Não. Ih, vai dar o NC já. Corre. Corre. Mano, como que o Alder passou? Eu fiquei impressionado, velho, por ele ter conseguido ganhar isso aqui. Eles vão te matar. Tirar na mão. Hã? Vai, vai, vai. Pula rápido. Vai. Pulei. Aí. Mano, não tinha como. Eu ainda apertei o botão de pular, mas a bomba explodiu. Você foi mó animal sem teta. Eu sabia, velho. Eu vi o maluco ali, mó niga ali. Eu falei, eu tava atrás de você. Não, você sabia sim, seu safado. Escada, eu vi ele na escada. Sabia, eu sabia. Não sabia. Sério, vocês zoam. Eu vi ele você, na você escada. Você falou, você tá atrás de mim? Eu falei, tô. Você tá atrás de mim. Olha o pagamento, 30 mil, mano. Pra alguém ter mó bomba. Eu pensei que tinha outro na tua frente ainda. Que? Esse matador aí. Olha esse matador aí, minha roupa. É isso aí. Não, mas eu passei o matador. Você esqueceu? Matou ele, né? Não, a gente tava junto. Aí eu falei, eu tô aqui atrás de você. Não, eu vou ver no seu vídeo, eu quero ver como isso procedeu. Beleza, você vai ver a bombinha explodindo lá. Mas é isso aí, pessoal. O vídeo vai ficando por aqui. Se vocês curtiram o parkour, clica no gostei e adiciona nossos favoritos. E, velho, eu tô com vontade de agora já te usar também aí desse mapa, que vocês vão ver também aí, delícia, velho. Eu tô falando isso no passado. Então vamos ficando por aqui, pessoal. Valeu, falou e até mais. Fui!